Gente, redes sociais nas descrições, tá? Beijos, amo vocês. E tudo bem? Hoje eu tô aqui pra gravar pra vocês um vídeo de slime, tá? Hoje eu vim fazer um slime normal, uma cola branca, tá? Normalzinho assim. E eu vou mostrar pra vocês como eu faço a minha slime geralmente, tá? Eu vou dar um spoiler daqui do próximo vídeo, que também vai ser de slime, com participação do meu irmão. Que eu vou fazer um slime mais ou menos a mesma coisa, só que maior, entendeu? Vamos supor assim, maior. Então, eu vou mostrar os ingredientes pra vocês agora. Se você quer assistir, vem! Então, gente, o que vocês vão precisar é uma cola. Gente, sobre a cola que eu vou falar rapidão. Ó, essa cola que eu tô usando é da Mercur, tá? Mas eu tenho a Prit, ó, eu tenho essa daqui, eu tenho a Prit de 500 gramas, ó, de quase 1 litro. Tenho essa aqui, mas essa aqui eu vou deixar pra eu fazer com meu irmão no final de semana. Próximos dias aí vai sair vídeo novo, ó, com essa cola. Mas hoje eu vou testar com essa aqui, ó, da Mercur. Vou fazer com essa. Vamos precisar de... Eu vou usar 2 colheres, mas você pode usar uma só. Eu vou usar 2, ó. Tô usando uma... Uma dessa e outra dessa, ó. Uma da menor, uma de chá e outra de sopa. Um corante alimentício, eu tô usando azul, porque eu quero um azul turquesa bem bonitinho. Espuma, não precisa ser necessariamente espuma de barbear, porque eu também não tenho espuma de barbear. Improvisei aqui. Vocês pegam um shampoo e botar um pouquinho de água e vai, tipo, mexendo assim, ó, deixa, tipo, vai fazendo isso aqui, sabe, tipo, agitando bastante. Aí você vai agitando e vira. Ó, eu demorei bastante pra chegar nesse ponto aqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas quando eu colocar na cola, vocês vão ver o ponto. Eu consegui. Vocês podem botar o ponto do jeito que vocês quiserem, tá? Vão precisar de um recipiente. Eu tô usando esse daqui, esse bolinho assim, bem simples mesmo. Eita, gente, eu vou usar 3 colheres, mas uma pra eu colocar a espuma, outra pra colocar isso e outra pra mexer tudo. Então, eu vou, as duas de chá eu vou usar pra colocar isso e a outra, enfim. Gente, isso aqui eu coloco aqui, porque caso vaze, aí não vai vazar em outro lugar, então tá ótimo. E um ativador. Gente, o meu ativador é bicarbonato de sódio com água barricada. Eles dois estão misturados aqui dentro, ó, dentro desse recipientezinho, porque eu fiz uma slime com a transparente. Ela tá ali guardada, então eu não posso mexer, porque senão ela não fica transparente. Aí eu fiz e coloquei aqui, resolvi colocar aqui dentro, que não vai vazar e nada. E é isso que vocês vão precisar. E um pouquinho, não precisa disso tudo, tá? Só um pouquinho mesmo. E é isso. Aí vamos começar, né? Primeiro eu vou colocar o recipiente aqui, vamos despejar a cola. Eu vou usar 90 gramas aqui, porque essa cola aqui é 90 gramas. Mas não necessariamente, mas você pode usar uma cola que funcione, que vire slime, tá, gente? Ó, a slime vai sair bem grandinha, não vai sair pequena, mas, né? Meu problema, gente, vai ser porque o meu ativador tá pouco. E aqui eu demorei muito pra achar água barricada nas farmácias, na minha cidade. Aí, né, mas tudo bem. Aí, daqui uns dias, acho que no próximo vídeo, eu vou estar com o ativador maior, porque eu vou comprar, tá? É bem baratinho, água barricada, só problema que eu não vou achar. Gente, eu despejo todinho, tá? Então, eu vou usar um pouquinho, não vou usar muito do ativador, porque senão... Mas, gente, eu não sei se vocês gostam, mas eu gosto de, tipo, pegar a cola bem, grudando na mão ainda e dar o ponto, terminar de dar o ponto só mexendo. Isso economiza até coisa. Economiza até ativador, né? Enfim. Ó, tudo despejado. Prontinho, ó. Ui. Acho que agora foi, hein? Prontinho. Senão eu vou ficar o vídeo inteiro só despejando essa cola. Ó, ficou assim. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Aqui, ó, tá vendo? Ó, tem bastante cola. Nem sei se mostrou, gente, mas se não mostrou, desculpa, tá? Ficou assim, ó, bastante cola. Nem sei se vai dar pra ver, mas ó, enfim, ficou assim.
Agora eu vou adicionar isso. Adicionar um pouquinho aqui, o meu tem esse negocinho, então. Eu vou adicionar 2 colheres dessa, tá? Você pode adicionar o tanto que você quiser. Eu vou adicionar 1,5 colher, eu acho. Enfim. A gente vai adicionar 2 colheres mesmo. Ó. Pronto. Ui, derrubei ali. Amanhã me mata. Pronto. Fica aí o negócio. Pronto. Aí o que é que eu vou fazer? Gente, eu já preparei a espuma pra começar a gravar vídeo, tá? Eu preparei antes um pouquinho de eu gravar o vídeo, mas vocês podem preparar na hora, né? Óbvio, vocês não vão estar gravando o vídeo. Então vocês podem preparar na hora. Porque eu demorei bastante pra misturar tudo, porque eu queria um ponto bem... Tipo, eu queria um ponto bem igual a espuma de barbear. Então, eu fiz assim. Ó, misturei bem, tá, gente? Tudo que vocês fizerem, peraí. Misturem bem. Prontinho. Tava guardando um negócio ali, que senão amanhã, ó. Então, ó, misturei bem tudo mesmo, tá? Ó, já misturei aqui. Agora vamos colocar... Ui! Agora vamos colocar, ó, peraí. Então, gente, ó, pronto. Agora vamos colocar aqui. Ó, eu vou colocar tudo porque tá tudo virado de espuma. Tá vendo o ponto, ó? Olha aí, tá vendo, ó? Eu vou colocar tudo, não vou... Se você ficou com preguiça de deixar nesse ponto aqui, eu demorei bastante pra chegar nesse ponto. Mas se você não quiser, você coloca... você vem separando a água da espuma, assim, por cima. Você vai pegando a espuma por cima e vai jogando. Mas eu não preciso disso porque eu já cheguei nesse ponto já pra não ficar precisando fazer isso. Então, ó. Prontinho, ó. Vou pegar aqui que ainda tem um pouquinho. Eu quero bastante espuma porque eu quero que a minha fique bem fofinha. Pronto, agora vamos mexer. A gente jogou de esperança, é muito boa, que esse exame vai ser muito top, ó. Vamos ver, né? Ó, eu vou misturar bem, porque a espuma eu gosto de misturar bem também, ó. Que aí ficar cevado, eu gosto. Mistura bem, tudo bem misturadinho. Ó, por aqui, pelas bordas. Ó, gente, fica parecendo já que tipo, já tá dando ponto. Não sei se a cola que vocês estão usando é assim, mas essa, a Mercur, a gente bota umas coisas, ela já tipo, parece que tá dando ponto. Ou eu não sei que é por causa, porque ela tem um tempo mais de que ele seca mais rápido, alguma coisa assim, não sei. Então, agora eu vou adicionar aqui esqueci o que eu ia falar. O corante. Vou adicionar umas gotinhas e vou mexendo, tá? Ó. Ai, meu Deus. Ai, eu botei 2. Pronto. Botei até demais, mas tudo bem. Mas eu acho que tem uma quantidade razoável. Então, vamos lá. Gente, eu amo mexer. Eu acho muito legal. Mas, ó, vamos ver a cor que vai ficar. As formas bem... Eu não vou revelar a cor pra vocês. Só ficou uma azulzinha. Mas eu não vou revelar a cor não, porque senão... vai ficar, vocês vão ver no fim do vídeo. Gente, eu não sei se funciona com tinta guache, tá? Não sei, não testei, mas eu tô testando aqui só com essa, que eu testei aqui só com, não sei se vocês estão vendo, se vocês estão vendo, ó. Não adiantou eu fazer spoiler, mas tudo bem. Ficou um azulzinho bem sutil. E eu acho que eu vou continuar nesse ponto, não sei. Aqui, ó, tá vendo? Já tá tudo certinho, ó. Ai, derrubei. Pronto, agora vamos colocar, eu vou colocar mais um. Ih, diacho. Molequei tudo. Ó, vocês estão vendo a cor aqui, ó, mas eu vou colocar mais uma corzinha aqui. Acho que eu quero, dessa vez, um azul bem forte. Deixa eu agora colocar, porque eu molhei tudo.
Meu Deus. Olha isso. Gostou? Agora lascou-se. Oi. Ah, não. Meu Deus. Eu fiz esse aqui já pra não... Porém, não aconteceu. Mas eu vou ter que limpar. Ai, de acho. Eita, agora eu vou ter que limpar. Olha. Meu Deus. Eu vou colocar alguma coisa aqui em cima pra esse manhã ver. Pronto. Eu vou colocar aqui dentro. Pronto. Resolvido. Eu vou colocar aqui em cima, porque aí não vai melar. Vamos lá agora mexer, né? Agora eu vou usar esse aqui. Pra mexer tudo. Agora ficou melhor. Eu acho que eu vou ficar nesse ponto mesmo. Esse ponto bem bonitinho. Vocês estão achando que já tá no... Gente, parece muito que já tá dando ponto. Muito. Ó, vou mostrar pro logo, ó. Tá vendo, ó? Tipo, ó. Sei lá, parece que já tá... Já adicionei ativador. Então, isso é ótimo pra gente. Pra ainda mais pra mim, que tô sem ativador. Tá pouco no meu ativador, então... Isso é ótimo. Ó, não se preocupa pelo que você deixou aqui, ó. Porque depois você vem com a slime já pronta, vem pegando tudo. Agora vamos adicionar o ativador. Esse aqui parece colar, mas tudo bem. Vou adicionar um pouquinho de nada. Eu tenho muito medo de adicionar isso. Por que, gente? Porque eu já acabei com as minhas slimes. Olha, a Fiona faz isso. Vamos lá. Porque eu já acabei com as minhas slimes. Olha. Vou mexer bem, gente. Não vou ficar adicionando o tempo todo não, tá? Vou mexer bem e já foi. Adicionei pouco pra esse tanto de... Pra esse tanto, mas tudo bem. Eu vou mexer bastante aqui. Gente, eu vou adicionando, porque senão o vídeo vai demorar muito. Ele já tem 12 minutos. Tô muito atrasada, meu Deus. Ninguém vai querer assistir o vídeo. Pronto. Tá bom. Agora eu vou pausar e quando tiver pronto eu já volto. Então, gente, olha. Ó, ela já tá total virando, já tá grudando do pote. E eu já vou, ó, tá vendo que ela tá, ainda tá grudando, mas ainda tá desgrudando, ainda tá grudando, mas já tá desgrudando do pote. Eu vou pegar na mão pra dar o ponto, tá? Terminar de dar o ponto aqui. Gente, foi uma luta pra eu conseguir fazer isso aqui ficar, entendeu? Guerriei contra esse slime aqui, gente. Vocês não têm nem noção, povo. Nem noção. Demorei muito pra fazer isso aqui virar slime. Fazer a mistura, né? A cola e tudo. Virar slime. Ah, gente, depois daquele horário que... Acho que depois daquele horário eu não adicionei mais slime. Não adicionei mais cola. Só foi mexendo. Depois daquele pause, eu só fiquei mexendo. Não coloquei mais... Não coloquei mais... Eu esqueci o que eu ia falar. Mais ativador. Não coloquei. Ai, meu Deus. Gente, agora eu vou dar o ponto aqui, ó, na mão e já fui, viu? Quando eu terminar, acho que quando eu terminar de dar o ponto, não vai ser muito... Vai ser muita dificuldade, mas tudo bem. Ó. Só que ela tá... Não sei se vocês estão percebendo, mas ela ainda tá meio que tipo... arrebentando um pouquinho, né? Não sei, mas... Então, ó, quando eu... Ai, deixa eu limpar minha mão aqui pra eu pausar. Eu limpo minha mão fazendo clique. Quando eu acabar aqui, eu volto, tá? Então, gente, eu fiz slime e ela deu certo. Ó, depois de muito tempo mexendo, consegui um resultado ótimo de slime. Não sei vocês, como vocês gostam de slime. Eu gosto de slime assim, meio grudentinha, assim, tá vendo? Ó, meio grudentinha, mas não muito. É porque agora eu fiz ela, agora ela fica meio assim. Principalmente como o ponto que eu quero é meio grudento, então. Ó. Gente, muito clique. Deixa eu tentar fazer assim pra vocês verem melhor. Ó. Tá cortando minha cabeça, mas tudo bem, ó. Carro passando bem na... Gente, eu moro em avenida, então, por favor, releve. Ó, bem Big Pop, bem tudo, ó. Amei slime, gente. Ela não tá quebrando,
tá quebrando. Não tá. Tá legal, ó. Tá bem clique, bem Big Pop. Fazendo bastante Big Pop. Faz bolha também, só que eu não vou fazer porque o chão aqui não tá tão limpinho, então eu não vou fazer. Mas ela faz, pelo que vocês viram aí, ela faz, viu? Porque, ó, quando ela faz isso aqui, ó, quando ela abre assim, a gente joga, ela faz Big Pop. Ou bolha, sabe? Ela faz tudo que ela deve fazer. Tudo que ela me tem que fazer. Mas então, gente, esse foi o vídeo. Deixa eu colocar só a slime ali no recipiente pra falar com vocês rapidão, porque, né, eu demorei muito. Ela faz tudo que o slime tem que fazer, ó. Abre, estica, ó, estica. Faz barulhinho, ó, bastante. Faz clique. Ó, peraí. Ó. Abre de novo pra vocês verem. Ó. Viu? Bastante barulhinho. Abre sozinho assim. Não quebra. Ó, tá ótimo. Uma das melhores slimes que eu já fiz. Ah, e se a sua slime ficar dura, gente, acaso, vocês peguem, ó, e coloquem hidratante. A minha não vai ficar dura, tomara, em nome de Jesus. Vou pedir a ele para que não fique dura. Eu vou botar uma corzinha a mais. Quero que ela fique mais assim, mais colorida um pouco. Eu queria um rosa. Oh, gente, eu coloquei muito. Jesus, queima, pai. Coloquei demais. Olha para isto. Meu Jesus, agora eu tô lascada. Agora eu tô lascada total. Mano, eu tô lascada. Meu Deus. Gente, eu vou terminar de limpar aqui, tá? Gente, limpei, foi bem rapidinho pra limpar, então não teve muito problema pra limpar, ó. Então, essa foi a slime, o resultado dela foi esse. E eu já expliquei ela bastante, eu vou colocar ela aqui dentro. Ó, eu sei que tem que colocar no vaso com tampa, só que eu não trouxe vaso com tampa, então vai ficar aqui só enquanto eu falo com vocês. Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixem muito like, muito. Se vocês não deixarem like, eu não vou fazer o próximo vídeo com essa cola aqui, que vai ser imenso. A slime, se com 90 gramas ela ficou desse tamanho, imagine com 500, quase 1 quilo de cola, gente. Deixem muito like, se inscrevam no canal, tá? Que eu acompanho os comentários, eu acompanho tudo. Então, ó, deixem muito like, muito mesmo. Se inscrevam no canal, ó, se inscrevam no canal aqui embaixo. Deixem muito like, gente. Chuva de like, por favor, em nome de Jesus eu peço pra vocês, tá? Beijos, amo vocês e tchau!